Você já se endividou por causa do cartão de crédito? Uma pesquisa mostrou que mais de 30% dos brasileiros não sabem o quanto gastam nessa modalidade. E os especialistas alertam: essa prática pode se tornar uma bola de neve. O Vinícius tem apenas 24 anos e já é dono de uma barbearia na zona norte de Araçatuba. Ele sempre foi muito preocupado com as contas e quando o assunto é cartão de crédito, a atenção é redobrada. O microempresário tem um pessoal e outro para o empreendimento. E sempre busca usar com consciência. Tem o meu Prolabore, aí eu faço uma análise e eu sei que eu posso ir até X de gastos. Então, dentro disso, pelo fato de ser no aplicativo, eu consigo controlar. Eu vou lá, altero o meu limite de acordo com o mês que eu posso ser o faturamento. E dentro desse limite eu sei que eu posso gastar. Então eu não vou acabar me roscando, É né? que hoje os juros abusivos são uma coisa... Fora de série dentro do Brasil. Mas nem todo mundo é assim. Uma pesquisa feita pela Confederação Nacional de Dirigentes Logistas e pelo Serviço de Proteção ao Crédito mostrou que 33% dos brasileiros não sabem o quanto gastam no cartão de crédito. E aí, acabam se endividando. Atrapalhei tudo uma vez e agora eu tomo cuidado, né? Eu já fiquei com o nome sujo uma vez, eu tive que ralar para pagar tudo. Paguei 3 mil reais. De cartão de crédito. Hoje eu não estou mais endividada, mas eu já me endividei. Sujei meu nome por causa do cartão de crédito. O estudo mostrou ainda que 25% das pessoas entrevistadas entraram no rotativo, quando é pago somente o valor mínimo da fatura. Uma armadilha, segundo os especialistas em economia. Virou uma bola de neve, porque o cartão de crédito, quando a gente paga o mínimo que é, que é, que é permitido na fatura, o, o que vem no mês seguinte, ele já vem com o valor de juros, que são altíssimos, né? Para você pagar é, é, acumulado. Então não adianta pagar o mínimo, né? Você tem que saudar na totalidade da conta. Né? O ideal, por isso que você tem que sempre gastar o máximo que realmente você pode dentro da fatura do cartão de crédito. Não comprometer mais do que 30% ou 40% do, salário, do seu salário. Né? Mas o cartão de crédito não é só um vilão. Sabendo usar da maneira certa pode ajudar em muito. Por isso, algumas dicas são importantes. Cartão de crédito, ele é realmente algo assim que a gente precisa ter muito cuidado, porque a partir dele, se a gente não tiver os cuidados necessários, a gente pode é, levar a, a, assim, a falência da pessoa, né? Isso daí significa você pagar juros, né? E cada vez que a gente paga juros muito exorbitantes aqui no Brasil, cada vez mais exorbitantes, nós não temos recursos para guardar dinheiro investir dinheiro em outras coisas né com muita consciência sempre né saber até onde que você pode não adianta querer só a vontade não basta né tem que ver até onde o bolso acompanha também.